As estrelas McRail Cheese e McRail Deluxe contra-atacam. Desta vez com mais uma oferta do outro mundo. É impossível resistir a esta nova descoberta McDonald's de sabores tão frescos e cremosos. Traga um amigo e leve os dois McRail por apenas 500 escudos até 30 de novembro. Momentos mais saborosos.